Bien, vamos a empezar. Por favor, tomar asiento. Le damos la bienvenida a la delegación de los peticionarios y del Estado de Brasil. Soy Francisco Iguren, me corresponde presidir esta sesión en mi condición de primer vicepresidente de la Comisión y de relator para Brasil. Me acompañan en la mesa la comisionada Margaret May McCulley, segunda vicepresidenta, el doctor José de Jesús Orozco, comisionado expresidente, y el relator especial para libertad de expresión, señor Edison Lanza. Vamos a dar inicio entonces a esta sesión, cediendo la palabra por el término de 20 minutos a los peticionarios. El tema de esta sesión tiene que ver con protestas estudiantiles y sus derechos en Sao Paulo. Hará uso primero de la palabra por 20 minutos los peticionarios y luego por un término similar la representación del Estado. Les dejo en el uso de la palabra. Agradeceré que las delegaciones y quienes intervengan se presenten tanto para conocerlos como para efecto de la grabación. Muito bom dia, senhores comissionados, senhora comissionada, estimado relator especial, prezados representantes do Estado brasileiro. Meu nome é Paula Martins, eu sou diretora da organização Artigo 19 Brasil. Essa audiência temática ela é solicitada conjuntamente pelo Artigo 19 e pelo Comitê de Pais e Mães em Luta, como já mencionado, para tratar especificamente sobre a situação das manifestações realizadas por estudantes do ensino secundário no Brasil no último ano e as reações relacionadas a essas manifestações. Estão aqui ao meu lado e compõem essa mesa Tereza. A Tereza é mãe de um dos estudantes que foi preso arbitrariamente durante uma das manifestações e o Igor, a Tainá e a Fabi, que são estudantes que participaram das manifestações e que estão aqui hoje para trazer o seu testemunho pessoal sobre a situação de violência e intimidações que enfrentaram. Bom, os pais, mães e alunos decidiram trazer em primeira mão os seus relatos à comissão. Nós, do artigo 19, apoiamos essa decisão e fizemos uma sistematização das principais violações observadas. E essa sistematização será apresentada pela minha colega Camila Marques. E essa sistematização ela tem por objetivo evidenciar exatamente que o que ocorreu com os estudantes, infelizmente, não foi um fato isolado, mas demonstra, mais uma vez, uma persistente e sistemática situação de restrições e uso abusivo da força contra protestos no Brasil. E começaremos então com a exibição de um vídeo com imagens de alguns dos protestos. A polícia dialoga, a polícia conversa, a polícia pede para as pessoas saírem, a polícia dá tempo para as pessoas saírem, a polícia ela faz todo o trabalho, ela é capacitada, treinada, tem paciência. Você está pensando que eu sou trouxa? Você já viu isso aqui? Você sabe para quem que presta isso aqui? Presta com polícia então, seu bosta! Em novembro de 2015, alunos da rede de escola pública em várias cidades do estado de São Paulo decidiram ocupar suas escolas para protestar contra a reorganização escolar. Projeto da Secretaria de Educação do Estado queria fechar ao menos 94 escolas e transferir 311 mil alunos de sua comunidade escolar de origem. Para barrar o projeto do governo que não teve participação da sociedade, esses jovens de 10 a 18 anos de idade ocuparam por 2 meses suas escolas e organizaram manifestações de rua, sofrendo ameaças e violência pelas mãos do Estado, como as imagens a seguir comprovarão. Desde o primeiro ato a gente já teve repressão policial, né? Os caras, mesmo quando a gente estava teoricamente exercendo o nosso direito que está dentro da Constituição de manifestar na rua, eles já estavam reprimindo a gente. Isso, e tem várias gravações que mostram, não teve nenhum caso de agressão por parte da gente. E o discurso que eles sempre colocam é, não, esses vândalos que estão aí na rua tentando depredar as coisas e que fica parecendo até uma piada, né? Você olha para a manifestação, você vê que são pessoas que têm 15, 16 anos que, meu, não tem nenhuma força física, não tem arma, não tem nada disso contra os policiais que muitas vezes, meu, tem 2 metros de altura, super fortes e com arma de fogo até. Então, é muito
estranho mesmo esse discurso, né, de que a gente está agredindo eles de alguma forma. Mas nós estamos no meio de uma guerra e temos que nos preparar para continuar enfrentando. Eventualmente a gente perde algumas batalhas, mas temos que ganhar a guerra final. Eles, nós temíamos muito que eles invadissem a escola e que usassem, né, de agressão física, o que fizeram em muitas outras escolas. No primeiro momento, como tinha poucas escolas ocupadas, né, o que a polícia quis fazer foi desmobilizar essas poucas escolas, né? Então, por exemplo, Fernão Dias ficou cercado pela polícia com mais de 100 policiais por 4 dias, né, de terça a sexta, cercado, e eles não deixavam entrar qualquer tipo de alimento. A polícia já chegou usando a sua força física e expulsando a gente com bombas de gás lacrimogêneo. Nesse mesmo dia, eu fui detido. Eu, especialmente, fui acusado de corrupção de menores, danos ao patrimônio. No total, deram 5 anos e meio de pena, assim. E aquilo foram 5 anos e meio porque eu estava na rua me manifestando para não fechar a escola, entendeu? Eu fui totalmente acusado dessas coisas, incriminado. E aí eu falei para minha amiga que estava comigo, eu falei, entra no bar agora, vamos entrar. A gente entrou e se trancou no banheiro. E o banheiro era um corredor que dava para o banheiro que era lá no fundo, assim. Um corredor bem estreito. E aí a gente se trancou no banheiro e ficou quietas, assim. Aí a gente começou a ouvir eles falando, tem mais gente aqui dentro, tem mais gente aqui dentro. Eu falei, meu Deus, eles vão vir aqui, vão, mano, acabar com a gente. Aí a gente estava trancadas, a gente começou a ouvir vários passos, assim. Aí ele bateu na porta. Desculpa. Eu não falo disso. Tipo, pediu. E aí ele bateu na porta e a gente abriu e aí ele falou, vocês tinham que ter corrido. E aí eu falei, moço, a gente tava tentando fugir. E aí ele falou, então é pra vocês saírem daqui agora, pra vocês correrem, seus vagabundos. E aí quando a gente saiu do banheiro, o corredor tava lotado de tipo, uns policiais gigantes, assim. E eu falei, tipo, passa na minha frente, Maria. E ela passou, ela começou a passar por esse corredor e eles começaram, mano, bater nela. Eu virei pra trás e falei, o que vocês estão fazendo? E aí eles começaram a bater na gente. A gente teve que passar por esse corredor apanhando. E a gente saiu correndo do bar. Ninguém fez nada, as pessoas do bar. Bom dia a todos e a todas. Dedicarei minha fala para evidenciar as violações cometidas contra os estudantes, bem como para expor o processo de criminalização pelo qual esses adolescentes vêm passando. Como visto no vídeo apresentado, algumas categorias de violações foram cometidas de maneira reiterada contra os estudantes, tanto nas ocupações das escolas quanto nos atos que realizavam nas ruas. As principais violações verificadas foram agressões físicas e psicológicas, uso indiscriminado de armamento menos letal, uso de armas de fogo, desproporcionalidade do efetivo policial e ausência de identificação desses agentes. Em diversas ocasiões, estudantes, pais, advogados e jornalistas foram agredidos fisicamente por meio de golpes de cacetete, socos e pontapés, sofrendo variados tipos de ferimentos. Paralelamente a essas agressões e de forma mais expressiva durante os protestos de rua, os manifestantes também foram atingidos por jatos de spray de pimenta, bombas de gás lacrimogêneo, de efeito moral, que foram lançadas indiscriminadamente, ferindo inclusive pessoas que não participavam das manifestações, além de provocar uma atmosfera caótica e violenta. Nesses protestos, verificou-se um excessivo número de contingente policial, não só da Polícia Militar, como também de tropas especiais, como a tropa de choque. E é importante ressaltar que os policiais posicionavam-se de forma ostensiva, fato que, por si só, demonstra seu caráter intimidatório, extrapolando o dever das forças policiais de protegerem os manifestantes e garantirem o seu direito ao protesto. Outros elementos, como a falta de identificação, tornaram o cenário de violações ainda mais complicado, pois dificultam a denúncia de agentes policiais que cometeram os abusos mencionados.
É importante pontuar também que esse conjunto de práticas é frontalmente contrário à Convenção Americana de Direitos Humanos, violando explicitamente o seu artigo 13 e aos padrões interamericanos que já afirmaram que manifestações constituem elementos vitais necessários ao funcionamento adequado de um sistema democrático que inclua todos os setores da sociedade. Violam ainda padrões específicos no que diz respeito ao não uso excessivo da força contra manifestantes e sobre a necessidade de protocolos de uso da força e armamento menos letal. Por fim, cabe ressaltar também que os direitos concedidos especialmente a crianças e adolescentes pelos padrões interamericanos foram feridos, uma vez que, por meio das violações citadas, não se observou o dever geral do Estado de garantir a proteção e o pleno desenvolvimento físico e mental de crianças e adolescentes, assim como foram desrespeitadas vedações específicas como a condução coercitiva em compartimentos fechados de veículos e o uso desnecessário de algemas. É importante ressaltar que, ainda que, como se busca demonstrar, as violações perpetradas sejam recorrentes no contexto de protestos no Brasil, nesse caso, as vítimas dos abusos foram, em sua maioria, crianças e adolescentes, estudantes menores de idade, sobre os quais recaem direitos e garantias especiais, tanto no que diz respeito à proteção da integridade física e psíquica, como especificamente sobre a liberdade de expressão garantida pelo artigo 13.1 da Convenção sobre Direitos da Criança. Para além da sua gravidade em si, as violações tiveram respaldo institucional e articulação junto a outros atores do Estado que extrapolam as forças de segurança, na medida em que, de um lado, justificou-se a violência policial sob muitos pretextos, como a garantia do livre fluxo das vias urbanas e a garantia do livre trânsito, de outro lado, ocorreu um processo de criminalização dos estudantes para além das ruas, por meio de detenções arbitrárias, irregularidades nas delegacias, abertura de investigações sem indícios e provas concretas, impedimento de registro de violações e práticas de vigilantismo. As detenções, em muitas ocasiões, ocorreram de forma violenta e sem justificativa legal, em especial, acusações relativas a crime de desacato, cuja manutenção nas legislações penais domésticas é amplamente questionada pelos organismos internacionais. Contudo, ainda assim, verificou-se acusação por crime de desacato contra muitos estudantes e contra ao menos um professor e um jornalista. Outras irregularidades procedimentais também foram cometidas nas delegacias, o que contribui para o cenário de constrangimento e insegurança na medida em que representam possíveis implicações criminais àqueles que participam das manifestações e cria, assim, um cenário de forte intimidação, violando o direito à livre manifestação dos estudantes. Por fim, notou-se tentativas reiteradas de justificativa institucional dos atos repressivos sob o pretexto de garantir outros direitos, como a já citada manutenção do trânsito urbano. Entretanto, de acordo com os padrões internacionais, em especial desta Comissão Interamericana de Direitos Humanos, não é possível justificar a completa supressão da liberdade de expressão por conta da garantia do livre tráfego de veículos e pessoas. A Comissão Interamericana já enfatizou que o direito à liberdade de reunião não é incompatível com a ordem pública. Pelo contrário, ressalta que esse argumento não pode ser invocado como restrição legal à liberdade de expressão e que deve estar sempre sujeita a um juízo de ponderação de princípios. O cenário brevemente pontuado e que será complementado com relatos pessoais demonstra a sistematicidade das violações à Convenção Americana e aos padrões interamericanos no que diz respeito ao direito ao protesto no Brasil. Por meio de dois relatórios, o artigo 19 já coletou e analisou informações de mais de 1.500 protestos no decorrer de cerca de 3 anos e constatou a prática reiterada de todas as violações descritas nos movimentos dos estudantes secundaristas, revelando que, mais do que ocorrências isoladas, temos um verdadeiro contexto sistemático de violações ao direito de protesto. E ainda, essas análises evidenciam o processo de criminalização pela via institucional, conclusão sustentada pelos recentes episódios de repressão às manifestações dos estudantes. Tal contexto sugere a importância da reafirmação dos padrões interamericanos, os quais o Brasil está vinculado, e que se assegure os direitos fundamentais a todos e todas, com especial atenção às crianças e adolescentes em fase de formação. Bom dia a todos os comissionados e comissionadas. Meu nome é Tereza, sou mãe de secundarista e faço parte do Comitê de Mães e Pais em Luta. Estou aqui em nome de todas as mães e todos os pais de estudantes que estão lutando em São Paulo e no Brasil por uma educação pública de qualidade e pela construção de uma sociedade mais justa e igualitária. No dia 23,
de novembro de 2015, ocorreu uma decisão histórica no Tribunal de Justiça de São Paulo que deu direito aos estudantes de permanecerem nas escolas ocupadas como forma de protesto. Mesmo assim, as violações continuaram. Em 2016, elas se intensificaram. Desde então, foram inúmeras violações dos direitos desses jovens. Meu tempo aqui não seria suficiente para relatá-la uma a uma. Vou falar do meu filho. Assistindo a TV ao vivo, meu filho ser algemado e preso. De forma violenta e sem motivo. Chegando na delegacia, sofri todos os tipos de humilhações. Um dos policiais apontava o dedo para todos nós, dizendo: eu te conheço de algum lugar. Você mora onde? Você trabalha em tal rua? Falando com o delegado que ia fazer uma queixa contra o policial que agrediu meu filho, ele chamou o policial agressor. E o policial agressor fez ocorrência contra o meu filho por desacato e por desobediência. E falou que meu filho estava ferido porque se jogou e debateu no chão. O ferimento do meu filho era aqui no ombro. Bem em cima, ele se jogou e se debateu. O delegado me impediu de fazer o boletim de ocorrência. Falou que na delegacia dele, quem mandava era ele. Se eu quisesse, eu fosse o juiz para me defender. E que lá o que os policiais falaram estava falado. Isso aconteceu em várias vezes que os meninos foram fazer ocorrência na delegacia de São Paulo. Os policiais se recusaram a fazer e me ameaçando a prendê-los. Após saírem da última escola ocupada, meu filho foi morar com seus amigos. Com 2 dias, a casa foi invadida pela tropa de choque. Eles, armados de fuzil, empurravam os garotos com o próprio fuzil, bateu na cara de um deles e falava: cadê a droga? Cadê a droga? Não encontrando nada, foram embora afirmando que iam voltar. Até hoje, os meninos são perseguidos, são enquadrados várias vezes no dia. No caso do meu filho, já chegou a ser enquadrado 3 vezes no dia. Uma hora pela rota, uma hora pela tática, uma hora pela polícia militar. Nos enquadramentos realizados, a polícia tem tirado fotos dos meninos, pegado seus endereços, exigindo dele para eles relatar qual o caminho que eles fazem no dia. Assim dizendo que sabia onde eles moravam e tinha foto deles. Eles estão fazendo um banco de dados dos meninos. Assim, até um promotor de justiça falou para mim mesmo, quando eu fui fazer uma denúncia, que eles fizeram um banco de dados, que esse banco de dados vai permanecer na delegacia e no celular próprio de um dos policiais, para mostrar as pessoas que são crimes de violência na região. E se esses menores forem identificados, eles vão ser processados, criminalizados, por uma coisa que eles não cometeram. Nós, mães e pais de jovens, vemos que o Estado brasileiro se omite covardemente dar respaldo a uma polícia que mutila, prende sem justificativa, humilha e, como se sabe, mata nossas crianças e nossos jovens. Quando a polícia lhe espanca com cacetete, quando lhe segue e asfixia com gás lacrimogêneo, ela não está só querendo agredir os seus corpos, estão também querendo corromper a sua alma. A Secretaria de Segurança agride, a Polícia Militar agride, até o segurança do metrô agride. A diretora das escolas se sente no direito de agredir nossas crianças com a certeza da impunidade. Como posso ensinar o meu filho a
valor da civilização e da justiça. Como nós, mães e pais... Não, como nós, mães e pais de crianças e adolescentes brasileiros, podemos convencê-los de que a base... De que a base da sociedade deve ser, na humanidade, o respeito e o diálogo. Se nós e eles somos vítimas diariamente da desumanidade. E é diariamente mesmo. Bom dia, comissionados e comissionadas. Eu sou Igor Miranda, tenho 17 anos e sou estudante secundarista. Nós, estudantes que estivemos protestando para que nossas escolas não fossem fechadas, conseguimos o apoio do movimento de mais de 500 pessoas, que por meio de uma campanha coletiva independente viabilizaram nossa vinda. Pessoas que acreditam na importância de estarmos presentes para fazer essa denúncia. Por isso, sabemos o tamanho dessa responsabilidade. Estamos aqui, comissionados e comissionadas, secundaristas que lutaram bravamente para barrar um projeto que iria precarizar ainda mais a educação pública em nosso estado. Por lutar por um direito humano, fomos torturados psicologicamente, agredidos, cercados em nossas próprias escolas, sufocados, perseguidos e presos por uma polícia que tinha como ordem para oprimir e gerar medo. Em um dos atos de rua, um policial falou que não queria bater na gente, mas a ordem era claramente essa, e assim foi feito. Na escola em que eu ocupei, havia um cordão de isolamento de mais de 150 policiais que impediam nossa conversa com pais e advogados. E não permitiam a entrada de alimentos. O conceito de se proteger alguém deve ser estudado pelo Estado brasileiro. Não conseguimos compreender como a polícia é capaz de agir com tanto ódio contra nós, estudantes que poderíamos ser seus filhos. No dia da prisão do filho da Tereza, narrado há pouco, eu estava presente e vários de meus companheiros foram acusados de desacato e detidos de forma extremamente violenta. Me senti impotente diante de tanta injustiça e barbaridade, mas esse sentimento nos moveu a continuar na luta e estar aqui hoje. Apesar de toda a truculência... Lamentavelmente, he dado um tempo mais... Más de un minuto, su tiempo ha concluido, lamentablemente. Okay. Paso la palabra al Estado de Brasil. Bueno, muchas gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor presidente. Nosotros quisiéramos presentarle a los miembros de la delegación de Brasil en este evento. Antes que nada, tenemos la presencia aquí del señor Elibal da Silva Ramos, Procurador General del Estado de São Paulo, cargo que es equivalente al de Solicitor General en inglés, o al de, bueno, Abogado General del Estado de São Paulo. Tenemos también la presencia del señor Júlio César Botelho, que es miembro del Ministerio Público del Estado de São Paulo, o sea, de la Fiscalía General del Estado. Además del jefe de la División de Derechos Humanos, del encargado de negocios de nuestra misión ante la OEA y de la consejera María Angélica Iqueda. Sin más, yo quisiera darle la palabra al señor Elival da Silva Ramos para que presente la posición del Estado. Muchas gracias. Muito bom dia a todos. Eu gostaria de cumprimentar, na pessoa do presidente desta sessão, comissionado Francisco Guigurém, todos os demais comissionados, e aos peticionários, membros da representação brasileira, as pessoas que assistem a essa audiência pública. Em primeiro lugar, eu gostaria de contextualizar em que circunstâncias ocorreram as manifestações do final do ano passado e que geraram os fatos aqui narrados pelos peticionários. Nós temos, nos últimos anos, no Brasil, uma questão populacional que se reflete, inclusive, num problema previdenciário gravíssimo, de conhecimento geral, e que mostra, no campo específico do direito à educação, a diminuição da população em idade escolar no Estado. Essa estatística mostra exatamente isso. Pode seguir, Júlio. Temos aqui a divisão por segmento etário, mas não importa muito, vamos passar adiante.
resultado disso são salas de aula com um número muito reduzido de alunos aqui, alguns exemplos apenas para serem visualizados, isso tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio, salas de aula que acabaram ficando com um número reduzidíssimo de alunos. Por favor, Júlio, adiante. O dado estatístico mais relevante está nesse quadro aqui, de quantidade de matrículas em 1998 de 6 milhões de alunos na rede pública estadual do estado de São Paulo, nós caímos para 3,8 milhões de alunos no ano 2014. Evidentemente, em um país carente de recursos como o Brasil, isso teria que implicar uma reorganização do sistema escolar no sentido de fazer com que algumas escolas fossem agrupadas num único estabelecimento para que nós tivéssemos um rendimento maior dos recursos investidos nessa área. Ou seja, com um número de professores mantido, as salas de aula com um número pleno de alunos, ou seja, que normalmente são entre 35 e 40 alunos, e não 10 alunos, 12 alunos, como estava se registrando. Toda a política de reorganização pretendia exatamente este objetivo. Além desse aspecto numérico puramente, pediria ao Júlio que avançasse um pouquinho, um outro quadro aqui. Nós temos uma relação entre as escolas de segmento único, como nós chamamos, as escolas só voltadas ao ensino médio ou ao ensino fundamental, ou as primeiras séries do ensino fundamental, e escolas combinadas, em que esses três segmentos existem juntos. O que se verifica é um rendimento escolar nos anos iniciais, quando há os três segmentos, menos 8,4% em relação ao segmento único, quando se reúne, ou quando nós temos apenas um segmento na escola, o rendimento é 5,1% superior. Isso nos anos finais, menos 4%, quando nós temos os três segmentos reunidos, quando se trata de segmento único, 10,5% superior. E no ensino médio, o dado é até mais expressivo, uma diferença de 28,4% no total em relação ao rendimento escolar. Então, daí a ideia de fazer a reorganização, não apenas no aspecto quantitativo, mas qualitativo também. Escolas voltadas a um público, por exemplo, adolescente, majoritariamente, escolas de ensino médio, exclusivamente, tem um rendimento muito superior quando todos os segmentos são reunidos. Por favor, Júlio. Bom, nesse contexto, nós tivemos, de fato, parte da comunidade escolar, especialmente dos alunos, alguns pais de alunos também, que não concordaram com essa política, que no que é um direito absolutamente reconhecido pelo Estado brasileiro, que haja discordância em relação às suas políticas públicas. Não é verdade que isso passou sem discussão na comunidade escolar, mas, de fato, saber em que medida a discussão foi suficiente ou não é um dado extremamente subjetivo. Foi levado à rede por professores, por diretores. Existem mecanismos na legislação brasileira, órgãos dentro das escolas para fazer essa discussão, mas não importa. As razões da divergência, se justas ou injustas, pouco importa. Existe o direito a divergir da política que foi implementada. O que não é direito fundamental em nenhum lugar do mundo é o direito de ocupar prédio público para levar suas reivindicações. As consequências dessas ocupações, que não constituem direito algum, a consequência disso foi, em primeiro lugar, depredação de prédios escolares, prejuízos da ordem de 2 milhões de reais que foram experimentados pelo Estado de São Paulo, em razão disso. Os professores dessas escolas não puderam ser avaliados num sistema de pagamento de bônus que é feito anualmente aos professores e foram eles próprios prejudicados. E mais do que isso, inúmeros outros alunos, que muitos deles não concordavam com as ocupações, mas que foram afetados, porque não poderiam ter suas aulas regulares. E lembrando aqui que a escola pública é voltada basicamente à população de renda mais baixa no Brasil. Então, pessoas que vêm no direito ao ensino, uma das formas de ascensão social, tiveram esse direito negado exatamente a partir das ocupações. Não é verdade, também foi dito aqui, que o Tribunal de Justiça de São Paulo tenha concordado com essas ocupações. O que houve foi que a Procuradoria-Geral do Estado, órgão por mim chefiado, ingressou com dezenas de ações de reintegração de posse. Em praticamente todas elas, tivemos a liminar deferida. Esta liminar dava um prazo para desocupação pacífica.
esgotado esse prazo para a desocupação pacífica, ficava autorizado o uso da força policial para a desocupação, como ocorre em qualquer ordem judicial, em qualquer país do mundo. Entretanto, o Estado de São Paulo, entendendo que isso poderia gerar um conflito dentro da escola, e que escola não é lugar de conflito com forças policiais, não efetivou nenhuma dessas ordens judiciais de desocupação com o uso de força policial. Utilizou-se, sim, dos diretores de escola, professores, enfim, até mesmo comissões de pais que discordavam daquilo, tentando encontrar meios pacíficos de diálogo para a desocupação, que ocorreram em alguns casos. Algumas dessas escolas foram efetivamente desocupadas a partir desse diálogo. Em outras, isto não ocorreu. As cenas que nós vemos aqui, esses quadros, por exemplo, mostram salas de aula com acampamentos ali dentro, as pessoas, alunos dormindo lá, o que mostra, de fato, a total falta de condições para que essas escolas tivessem o seu funcionamento regular. Então, não se trata aqui do direito de se manifestar contra a política pública, mas sim de ocupar prédio público. É algo extremamente diferente. Passamos, então, no momento em que não houve esse conflito no ambiente escolar propriamente, e passou-se a uma outra estratégia da parte dos que se opunham à política. Foi exatamente como vemos a partir desse quadro, a ida às grandes avenidas de São Paulo, as principais artérias de São Paulo, no sentido de fazer uma manifestação, sim, mas já aí descumprindo aquilo que a Constituição brasileira estabelece a respeito desse assunto. A Constituição brasileira, a Constituição Democrática de 1988, reconhecidamente muito favorável aos direitos humanos, uma das mais completas em matéria de proteção aos direitos e garantias fundamentais, estabelece no seu artigo 5º, inciso 16, que todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, em locais abertos ao público, ou são as vias públicas, independentemente de autorização, desde que não frustre outra reunião marcada para o mesmo local, sendo apenas exigido prévio aviso à autoridade competente. Esse prévio aviso não foi feito em nenhuma dessas manifestações. Aliás, eu diria que também a legislação do município de São Paulo, que regula esse assunto, prevê a mesma coisa, até com mais ênfase, dispõe que a Lei 12.151 de 1996, do município de São Paulo, prevê o exercício do direito de manifestação através de passeatas, desfiles ou qualquer tipo de concentração popular, mas a necessidade de informação prévia dos organizadores às autoridades de trânsito, com vistas a evitar o comprometimento de tráfego importante, especialmente em corredores que dão acesso a hospitais. Uma dessas avenidas que são aqui mostradas, essa exatamente que está agora sendo exibida, é a Avenida Paulista, onde ficam inúmeros hospitais no entorno. Portanto, pessoas perdem o direito à vida em função de manifestações não avisadas previamente. Claro que a polícia de São Paulo teria que lidar com isso. Aí não é uma questão que envolva simplesmente professores, diretores de escola. Ela teria, como teve que fazer, ser chamada a desobstruir essas vias. Isso é algo extremamente complicado em qualquer país do mundo. A polícia, ela é crescentemente treinada, evidentemente o Estado não nega a necessidade de aperfeiçoamentos nesse campo, tem procurado adequar a polícia, tanto em termos de equipamentos não letais, enfim, técnicas de persuasão. Entretanto, o que nós vemos aqui, por exemplo, alunos sentados com cadeiras na frente de uma avenida importante, carros, veículos e pessoas, transeuntes que não tem nada a ver com o problema, não são veículos do Estado de São Paulo, mas da população de São Paulo, querendo passar para ir ao trabalho, para levar um filho a um hospital, etc. E aí, isto impedido. Claro que a Polícia Militar agiu. Os fatos aqui descritos, em alguns casos, narrados pontualmente, podem ter ocorrido pontualmente? Não se sabe. Nós não recebemos formalmente nenhuma representação ou uma denúncia que pudesse consubstanciar uma omissão do Estado brasileiro. Mas não há problema, os fatos são recentes. E não há prescrição alguma em relação a esse assunto. Se esses fatos ocorreram, como foram descritos aqui com riqueza de detalhes, que eles sejam levados aos órgãos do Estado brasileiro. E não precisa ser o Poder Executivo. Poderia ser apontado que o governo é parte, no caso, teria interesse, o que não é verdade, mas apenas para argumentar, teria interesse em cobrir isso. Mas o Estado brasileiro é um Estado democrático, dispõe de organismos totalmente desvinculados do Poder Executivo. Nós temos um Poder Judiciário independente, com garantias de independência.
Nós temos um Ministério Público independente, com garantias de independência. Se diz assim, bom, isto não há identificação dos policiais, então não puderam ser filmados, etc. Ora, o Brasil tem imprensa livre. A imprensa cobriu largamente esses eventos e há farto material de posse de órgãos de imprensa privados, desvinculados do Estado, que podem ser trazidos ao Estado de São Paulo, organizados da forma como os peticionários acharem melhor ou quem quer que ache melhor. E isso será objeto de apuração. Isso pode ser levado ao Ministério Público, isso pode ser levado à Defensoria Pública do Estado de São Paulo, que é um órgão em defesa de pessoas carentes, organizado no Estado de São Paulo, com um número de suficiente, na capital principalmente, para fazer esse tipo de denúncia. Nós temos mecanismos de acompanhamento dos inquéritos policiais. É verdade que o inquérito policial no Brasil é incumbido a uma autoridade vinculada ao Executivo. Isso é verdade, é da nossa organização mesmo. Entretanto, poderia ser esse inquérito acompanhado por mecanismos externos, públicos e privados. Então, o que eu quero dizer aqui é que o governo do Estado de São Paulo aguarda que essas denúncias sejam levadas a ele e, com inclusive o acompanhamento da comissão, ele poderá fazer as apurações em tempo devido, punindo os eventuais abusos que possam ter ocorrido. Mas, no mais, também tivemos aqui, eu diria pedir para ser passado o quadro seguinte, o Júlio pode avançar um pouquinho, nós temos aqui algumas dessas manifestações. Em muitos desses casos, nós estamos vendo ali um ônibus atrás, as próprias pessoas privadas do ônibus ameaçaram, iniciaram um processo de altercação, de discussão com os alunos, então havia risco de agressões da população aos alunos, o que exigia a intervenção policial também. Mas vamos passar um pouco adiante. Em outros casos, em que essa manifestação transcorreu de forma absolutamente pacífica, e foi, acredito que a maioria desses casos, nós temos a própria polícia, por exemplo, aqui no caso alguém que pediu para entregar aqui alimento, o policial está fazendo a entrega de alimento a alunos que estavam em um prédio ocupado. Então, em muitos momentos, ali, por exemplo, também há um ônibus, está se tentando evitar o confronto com o pessoal dos ônibus, a polícia simplesmente fazendo o acompanhamento. Claro que em outros casos os ânimos se acirraram e foram arremessados objetos em relação à polícia, etc. A reação foi proporcional a cada caso. Se houve abuso, esses abusos devem ser punidos de fato na forma da lei, na medida em que esses fatos sejam trazidos ao Estado. Queria que avançasse um pouco mais. Júlio, pois não. Assim, de fato, o que há também é, em alguns desses casos, há infiltrações por parte de pessoas que não pertencem à comunidade escolar, nem pertencem, evidentemente, ao Estado, estranhos, de conhecimento internacional, a presença dos chamados black blocs no Brasil, que são pessoas que agem com violência nas manifestações, que não tem nada a ver com o movimento dos estudantes, mas que apareceram nessas manifestações, por exemplo, diante do Palácio do Governo, há aí cenas, isso pode ser trazido depois, eu não quis trazer aqui, porque não diz respeito diretamente aos estudantes, mas aproveitaram a manifestação para, enfim, entrar em confronto físico com a polícia, tentando invadir, inclusive, o prédio da sede do governo. O que há é o respeito, ao contrário do que foi dito, o respeito ao direito de manifestação, mas nos termos da Constituição. Não há nenhum direito fundamental absoluto na Constituição brasileira, como nenhuma Constituição do mundo. Esse direito deve ser exercido nos parâmetros constitucionais. Deve ser exercido dentro da lei e, enfim, de forma pacífica. Esse direito também tem que ser compatibilizado, é claro, com o direito de outras pessoas, à saúde, à educação, ao deslocamento em vias públicas, etc. Quando há algum tipo de descompasso entre esses valores em conflito, é claro que o poder público tem que agir e deve agir, claro, usando a força proporcional adequada aos diversos segmentos que estão em disputa. Eu pediria para passar ainda, há uma preocupação do Estado brasileiro em geral, do governo federal, aqui está a lei federal 9.394, é a lei de diretriz e base da educação nacional brasileira, ela prevê, enfim, vários, na verdade, a direitos humanos, a questão dos direitos humanos tem uma abordagem transversal nos currículos das escolas brasileiras, quer dizer, ele deve estar presente em qualquer disciplina, sob óticas diferentes, tanto no estudo de línguas, quanto no estudo de história, aí então a questão da formação étnica do Estado brasileiro aparece, a questão da construção da democracia, enfim, todos esses assuntos são tratados em diversas disciplinas. Mas há, nos últimos tempos, principalmente uma preocupação
do próprio Estado em que as forças policiais aprimorem essa formação. Então, é assim que a Polícia Militar, por exemplo, do Estado de São Paulo, no seu currículo de formação dos policiais, tem um tópico, uma disciplina sobre polícia comunitária e direitos humanos, que pretende fazer com que o agente policial, especialmente envolvido no policiamento comunitário, essa é uma outra política do Estado, tentar fazer com que o policial seja um policial fixo em determinadas áreas. Com isso, a comunidade o conhece melhor, ele conhece melhor as pessoas. Então, essa polícia comunitária tem recebido uma formação específica no campo dos direitos humanos. Esses últimos slides, na verdade, mostram, a partir de janeiro, o Estado de São Paulo tem um novo secretário de Educação, que está ali ao meio, exatamente, é o ex-desembargador, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Ele se aposentou na carreira da magistratura. Ele é professor universitário, inclusive, na Fundação Armando Álvares Penteado, instituição privada, professor de ética. O desembargador José Renato Nalini, que é o atual secretário de Educação, e aí são reuniões que ele tem feito com a comunidade escolar, procurando, então, encontrar a melhor forma de discutir a reorganização. Esse projeto foi suspenso ano passado, não foi abandonado, porque é uma questão que não está resolvida, mas ele está sendo, nesse momento, discutido exatamente com a comunidade de forma mais intensa, se houve alguma falha nesse sentido, está se tentando suprir, como mostram os slides, com que eu termino essa manifestação, agradecendo aos senhores comissionados, enfim, a oportunidade de apresentar uma visão, não diria contraposta, mas complementar aquela que foi trazida aqui, nos colocando à disposição para dados que não puderam ser trazidos aqui nesse momento. Essa manifestação escrita poderá ser depois encaminhada, bem como a impressão desses slides, mas também outras informações que os debates possam sugerir ao Estado de São Paulo. Muchas gracias. Vamos a formular algunas preguntas. Yo, en mi condición de relator para Brasil, no quiero dejar de hacerlas, pero seré muy breve para dar oportunidad a los colegas y para poder tener más tiempo para escucharlos también. Hemos escuchado al Estado señalar que, de acuerdo al ordenamiento legal y constitucional brasileño, y como ocurre en muchos lugares, el derecho a la protesta o a la movilización no incluye el derecho a tomar posesión de locales o de locales públicos. Me gustaría conocer la reacción, el comentario frente a ese tema de los peticionarios. Y respecto al Estado, bueno, se nos han traído testimonios, tanto de video como presenciales, de exceso de abuso en el uso desproporcionado de la fuerza en la represión de niños, jóvenes, estudiantes. Quisiera saber, que no son, digamos, infiltrados ni personas que se aprovechan de la reunión, que sin duda pueden haberlos. Entonces yo quisiera saber de parte del Estado una explicación al respecto, lo que tengan que manifestar a la Comisión y a las víctimas de este tipo de maltratos y atropellos, y saber si a nivel de la acción represiva de la policía, tanto a nivel general como en casos o a partir de casos como estos, existe algún tipo de políticas de prevención para que no se den o no se repitan estos actos de violencia sin duda desproporcionada. Jesús, no sé si tú quieres preguntar algo, ¿no? Bueno, gracias, gracias, presidente. Bien, brevemente agradecer las participaciones y sin duda en relación con lo que ya preguntaba el relator respecto de este uso desproporcional de la fuerza ante el ejercicio del derecho a la protesta social pacífica. Y le preguntaría al Estado, ¿cómo consideran que debe ser la participación, la intervención de las fuerzas de seguridad, si están para proteger el ejercicio de ese derecho a la protesta social pacífica o para reprimir? Porque si es para proteger, también en la línea que
planteaba el relator, cuáles son las medidas concretas que se están adoptando para evitar este uso desproporcionado de la fuerza, qué medidas graduales diferentes al uso de la fuerza letal o se estarían utilizando. Y finalmente preocupó porque en alguna de las expresiones de las organizaciones peticionarias se hace referencia que da cierta criminalización de la protesta social, de que se les imputaba algunos delitos. Yo consultaría cuáles son precisamente, si se les estarían siguiendo algunos procesos penales, qué tipos penales se estarían aplicando y cómo se aseguraría por parte del Estado que estos procesos no se traduzcan, reitero, en una criminalización o amedrentamiento al ejercicio, con relación al ejercicio a la protesta social pacífica. Y finalmente, y perdón la extensión, pero sí habría en cuanto a quienes hayan ejercido aplicado un uso desproporcionado de la fuerza, si hubiese procesos penales o administrativos para los responsables de haber excedido sus atribuciones. Muchas gracias, comisionado Orozco. Margaret, please. Thank you, Mr. President. I thank the petitioners and the state for their very upsetting presentations and videos which were shown to us. Before I start my question, I really would like to ask the young lady there. Hello, in gray. You were going to say something. Could you just say, in the space of 30 seconds, a synopsis of what you were going to say? You have looked upset throughout these proceedings, so I would like to hear your voice. Apesar de toda a truculência, não recuamos. Ocupamos mais escolas e conseguimos levar as multidões às ruas, porque tínhamos certeza. Porque tínhamos certeza de que nossa causa era justa. Entretanto, quanto mais gente nos apoiava, maior era a repressão. Por mais que a polícia estivesse proibida de entrar nas ocupações por uma ordem judicial, ocupações foram invadidas por policiais, muitas vezes sem identificação e sem uniforme. Houve terrorismo psicológico em todas as escolas. Os policiais intimidavam os estudantes para forçar a desocupação. E o que mais ouvíamos de pais e apoiadores era: deixem a porta trancada para a polícia não entrar, não andem sozinhos na rua. A gente tem medo de andar na rua. Como o vídeo no início da audiência mostrou, os policiais, ao redor de muitas escolas, ostentavam rifles, metralhadoras e armas menos letais. Enquanto a gente se concentrava em nos proteger, a polícia mentia para a comunidade, corroborando com o governo para deturpar os fatos para a grande mídia, dando a entender que nós éramos vândalos e criminosos a serem combatidos. Não seriam aqueles que declararam guerra em um áudio, que mostrou no vídeo, a jovens, com uma reivindicação legítima, os verdadeiros criminosos? Wow, fast speaking. Yes. I have various matters that I really wish to mention. And you've used the word war. That's what came to my mind when I saw the videos. I understand, I may be wrong, but I understand that a police force, the dictum which should rule their conduct is to protect and serve. And I noted that the police in the state's videos were dressed differently from those in the student videos. So clearly the ones in the student videos were maybe the riot police or some security hierarchy in the police force, like military kind of police. And the others were those who maybe the state has been using for
community policing to protect and serve. I think the state believes and knows and operates on the basis that you must treat your children, and at all times, all your agents must act in the best interests of your children. And yes, they are children. They were protesting, which they have a right to do. Yes, they have to do so within the limitations of law, normally. But as children, that's the time we go crazy. That's the time life gives us to be irresponsible. So wouldn't it have been better for the state not to bring in repressive police, not to bring in any arms towards them, but, Mr. Minister, that somebody like you goes to them and say, let me hear sensibly, quietly, your demands, your complaints, and so on. Because we all have examples around the world. When that happens, normally the protest fiddles away because they know their voice has been heard, and especially by a high official. But when the police are brought into it, you have human rights violations right, left, and center. And we have been told that no action has been taken against any of these officers. I saw some muscles on those officers that I wouldn't like to encounter. I mean, some of those are really weightlifting people. Right. I would like to ask you, what human rights training does the state give to its police officers, the different kinds of police officers that the state has? And you say, I saw the videos about the schools, the empty classrooms. That is extremely worrying. Why is that happening? And what is happening to the children who are not in schools, if the numbers have decreased? Where are they? What are they doing? And what is the state doing in the end to meet its obligation to respect the right of every child to have an education? If your numbers are decreasing, well, it would be interesting to know what is happening to them. And the children who were criminalized and who were detained, were they given access to legal representation as soon as the police took them in? Were they informed of their rights to be represented? And how long were these children kept in confined? I know you have a large country, and the news has been full of all sorts of things happening in Brazil. But this is the time when the government should not cross the line. It's difficult, we know, but this is the most important time to be within that boundary of, I don't know, God-given patience and good governance. And I hope that we wouldn't have an incident like this with your children, because they are children. They're not even adults yet. I thank you for your presentation, and I hope you wouldn't experience, or your children, when you have children, experience something like this in the future. And I know the state will do what it can. Thank you. Finalmente, la intervención y preguntas del comisionado y del relator para libertad de expresión, Edison Lanza. Gracias, comisionado Iguren. Bueno, quiero saludar y agradecer la presencia de los peticionarios y del Estado, en particular
saludar y felicitar a los estudiantes por ejercer la libertad de expresión de ese modo tan vibrante. Creo que eso nos da esperanzas como latinoamericanos para el fortalecimiento de nuestra democracia. Me sumo a las preguntas de las señores y señora comisionada Maculli en el sentido de la preocupación por la concepción tal vez que escuchamos aquí de que de algún modo el derecho a la protesta puede contraponerse con el derecho a circular o el derecho a la movilización. Evidentemente la protesta, digamos, de algún modo puede entorpecer el ejercicio de otros derechos, pero tiene una función principal justamente no solo en el sistema democrático, sino, y este caso creo que lo muestra muy bien, en levantar reclamos de grupos que no tienen fácil acceso a los medios de comunicación o otra forma de manifestarse. Por lo tanto, nos gustaría saber si en las regulaciones del Estado de San Pablo se está tomando en cuenta esto, es decir, la obligación del Estado de facilitar estos reclamos para que justamente sean posibles. Brevemente, también nos gustaría recibir información. Estas imágenes son públicas y notorias, ocurrieron alrededor del mes de noviembre de 2015, y entonces quisiéramos saber qué investigaciones se adelantaron frente a estos abusos y qué identificación de responsables hubo y qué sanciones se produjeron en este sentido. Del mismo modo, y a los peticionarios, preguntarles su visión respecto a las ocupaciones como una modalidad del derecho de protesta. Evidentemente, nuevamente, obviamente se puede entorpecer el derecho momentáneamente al ejercicio al acceso a la educación, pero también justamente son una forma extendida, sobre todo en la región, de reclamar por el derecho a la educación. Por lo tanto, nos gustaría que abundaran en esto. Conocer si hay protocolos en el manejo de estas situaciones. O sea, lo decía la comisionada Maculli, debería haber mediadores que no fueran directamente las fuerzas de seguridad. Debería existir protocolos para que estuviesen prohibido el uso de armas letales en este sentido, y tratándose de estudiantes, el uso, en cualquier caso, el uso de armas no letales, como el arrojar gases lacrimógenos en forma indiscriminada a una multitud, como vimos que ocurrió en este momento. Respecto a la criminalización de la protesta, los peticionarios han levantado y han informado la existencia de la aplicación de delitos de desacato. El Sistema Interamericano de Derechos Humanos ya ha sostenido que es incompatible el desacato a la autoridad con el ejercicio del derecho a la libertad de expresión. Y bueno, conocer si existen todavía estas figuras en el ordenamiento jurídico de los distintos estados de Brasil y en este caso del estado de San Pablo, y qué medidas está adoptando el Estado para removerlos, digamos, del ordenamiento jurídico. Y en último lugar, bueno, me gustaría escuchar brevemente a los estudiantes, porque el Estado tuvo la oportunidad de explicar su política educativa, pero también, como la protesta es un medio para el reclamo, ¿qué pasó con el reclamo de ellos? ¿Cómo sintieron la respuesta del Estado en este sentido? ¿Y si el derecho a la educación creen que se está satisfaciendo en este sentido con la respuesta que dio el Estado? Gracias, Edison. Antes de pasar la palabra, a nombre de la Comisión queremos expresar nuestro reconocimiento porque ha estado presente en esta sala presenciando la audiencia la señora Ideli Salvati, que es secretaria para Acceso a los Derechos y Equidad de la Organización de Estados Americanos. Aunque hemos excedido brevemente el tiempo previsto, dada la importancia del tema y además la presencia de ustedes, voy a conceder el uso de la palabra a cada una de las partes por un tiempo de 3 minutos, que no podrán ser más. Si fueran 2 y medio, mejor, porque tenemos otra audiencia. Y lo que no alcance, que será mucho, no lo pueden alcanzar o aclarar por escrito. Entonces paso la palabra por un lapso no mayor de 3 minutos, por favor, a los peticionarios.
Bom, muito brevemente sobre algumas questões que foram pontuadas aqui. A primeira sobre a ocupação nas escolas. É muito importante dizer que essa discussão passou pelo Judiciário Brasileiro e, em uma decisão muito importante, o Tribunal de Justiça decidiu que as ocupações deveriam ser mantidas. E ele fez um esclarecimento muito importante que as ocupações são uma modalidade do direito à liberdade de expressão e dos direitos humanos. Mas me parece que a justificativa de que as ações da polícia só se deram para combater danos ao patrimônio não me parecem talvez muito suficientes, porque a gente precisa ter em conta que as violações não se deram somente dentro das escolas, mas também se deram nas ruas e em outros espaços de manifestações, como a gente viu no vídeo com os indiscriminados de armamentos menos letais e agressões, e também nas delegacias e em espaços dentro do sistema de justiça. Sobre a questão do trânsito, é importante ressaltar sempre que os organismos internacionais, ONU, Comissão Interamericana e Corte Europeia, vem dizendo que a manifestação tem uma essência genuína de causar um distúrbio naquela localidade e que atrapalhar o trânsito faz parte do direito à manifestação. Existem decisões já sobre isso. Sobre comunicadores, a gente sabe que no Brasil, a imprensa, pelo menos na Constituição, é livre, mas que tiveram diversas ações de confisco de material, de detenções arbitrárias e de agressões contra comunicadores. Não foi um ou dois casos, foram casos reiterados. Sobre a questão de denúncias, fico bastante surpresa, porque somente nesse ano a gente, com diversas outras organizações e Defensoria Pública do Estado de São Paulo, enviamos uma representação para o Ministério Público Estadual, falando sobre a atuação policial contra os secundaristas, mas também contra outros manifestantes e grupos no Brasil, principalmente em São Paulo. Até agora não obtivemos resposta, mas essa não foi a primeira, ela foi uma de muitas. E há alguns anos atrás, dois anos atrás, a Defensoria Pública do Estado de São Paulo ingressou com uma ação civil pública justamente para que o Estado fosse obrigado a construir um protocolo de uso da força baseado nos precedentes internacionais. Essa ação civil pública, num primeiro momento, teve uma decisão positiva, foi reformada pelo Tribunal de Justiça e está exatamente nesse momento, provavelmente na semana que vem, vai haver um julgamento sobre isso. É muito importante a gente voltar os olhares e uma oportunidade também para o Estado de São Paulo se manifestar. Sobre a questão e última questão das infiltrações dos black blocs, é importante dizer que, ainda que haja uma postura isolada de manifestantes, essa postura isolada jamais justifica as violações em massa, conforme a gente viu nos vídeos e conforme foi relatado nos depoimentos. A situação que a gente tem hoje em dia em manifestação no Brasil, não somente em São Paulo, mas principalmente também em São Paulo, é que as violações se dão de forma desproporcionais e de forma desnecessária. Uma ação isolada e pontual não justifica o quadro de massacre a direitos humanos que a gente vive hoje. Obrigada. A gente tem recomendações específicas para a proteção de crianças e adolescentes em contexto de protestos. Manifestações realizadas por crianças e adolescentes sejam acompanhadas por órgãos específicos que garantam a proteção integral em conformidade com o previsto na Convenção Americana de Direitos Humanos e na Convenção Internacional sobre os Direitos da Criança. Não haja atuação na polícia militar em manifestações ou qualquer tipo de monitoramento ou controle, inclusive ronda escolar de caráter militar estabelecidos em estabelecimentos educacionais. A polícia militar seja proibida de realizar registros de imagens de crianças e adolescentes para qualquer finalidade, inclusive para a manutenção de um banco de dados com estas imagens, bem como se abstenha de exigir a identificação de adolescentes sem previsão legal. Eu queria reiterar também que sobre as salas, elas estão superlotadas, são 50 alunos por sala e ano passado, em outubro, o Tribunal de Contas de São Paulo apontou superlotação e precarização e o despreparo no ensino estadual. 95% das salas estaduais de São Paulo estão superlotadas. Muchas gracias. La palabra para el Estado. Antes de mais nada, pedir perdão para a tentativa de quase impossível aqui de resumir tudo o que poderia ser dito, mas claro que nos reservamos o direito de, posteriormente, por escrito, completar as manifestações. A manifestação. Primeiro ponto é o seguinte, a dúvida que foi, salvo erro de memória, pela comissionada Margarete, foi levantada sobre, bom, por que essas salas estão vazias, onde estão essas crianças, etc. Isso é resultado, do decréscimo da taxa de natalidade no Brasil. A taxa de natalidade caiu muito. Em razão disso, há uma ocupação menor de salas de aula. É por essa razão. Né? No Estado de São Paulo, até mais do que nos outros, porque é o Estado que detém um índice de desenvolvimento maior que outros estados.
Então, esta é a principal razão. Relatos, se há superlotação num caso ou outro, pode ocorrer em relação de uma rede que conta com 6 mil escolas, a rede do Estado de São Paulo. Então, pode ocorrer pontualmente. Mas não é a regra. A regra é o contrário, é aquilo que foi exposto aqui. A reorganização, ela abrangia 600 escolas, 10% da rede, portanto. E dessas 600 escolas, é importante trazer aqui também, apenas um terço foi ocupada. O que significa que em dois terços não houve conflito algum. Dois terços das escolas, nada aconteceu. Bem, em relação à criminalização dos adolescentes, bem, a legislação brasileira, nesse ponto, ela é extremamente compatível com a legislação internacional. E nós temos um estatuto da criança e do adolescente no Brasil que prevê mecanismos totalmente diferentes da criminalização de adultos. Então, por exemplo, não se aplicaria a eles o crime de desacato pela simples razão de que não praticam crimes. Estão fora do Código Penal. O crime de desacato é uma figura prevista em lei federal no Brasil. Não cabe, portanto, ao Estado de São Paulo propor a modificação disso, porque depende de uma alteração do Código Penal brasileiro. Portanto, depende de um projeto de lei que seja aprovado pelo Congresso Nacional, fora, portanto, da competência do Estado membro da Federação, que é o Estado de São Paulo. De qualquer maneira, não houve essa criminalização aqui anunciada. Quando esses jovens foram conduzidos, eventualmente, em razão do distúrbio, a autoridade policial conduz a uma delegacia de polícia, o que era feito era chamado o representante do Conselho Tutelar, que é o que prevê a legislação específica de crianças e adolescentes, e esses adolescentes eram liberados em seguida. Nenhum deles ficou detido, nenhum deles sofreu processo criminal. Então, cabe aos peticionários trazerem. Que processo criminal foi aberto? Qual foi a detenção que ocorreu? Houve um BO, o boletim de ocorrência é um documento público. Se o delegado registrar falsamente, ele pratica crime. Isso deve ser trazido pelos peticionários. Em relação ao direito à ocupação, mais uma vez, o Tribunal de Justiça jamais assegurou isso. O Tribunal de Justiça pressionou, na verdade, um recurso. Havia um juiz que havia dado essa reintegração, essa ordem de reintegração. Houve um recurso especificamente em relação a algumas escolas da capital de São Paulo, não de todo o Estado, em que ocorreram as ocupações. E mais, se tentou fazer ali um mecanismo de mediação, foi perguntado aqui, bom, que mecanismos, não é, de diálogo, etc., além da própria estrutura da Secretaria de Educação, o Judiciário tentou fazer isso. Eu vou lembrar aqui o seguinte, houve, e isso nós podemos comprovar facilmente, o Procurador-Geral de Justiça do Estado de São Paulo, que é chefe do Ministério Público do Estado, órgão independente do Executivo, marcou duas audiências para receber os representantes dos alunos, seus pais, etc., e essas audiências foram vazias porque eles não compareceram para o diálogo. Para haver diálogo, é preciso que as duas partes queiram dialogar. Tem toda a razão a comissionada Margareth quando diz que são jovens, tem todo o entusiasmo da idade, que é aqui louvado. Eu acho que todos nós passamos por essa fase e participamos de alguma forma de situações desse tipo. Falo por mim, inclusive. Tudo tem uma forma de apresentar. Quer dizer, se do outro lado não há alguém para escutar, claro que a reação é outra. Mas, primeiro, os diretores foram utilizados nas ocupações, não a polícia, exatamente na tentativa de ter educadores tentando resolver o problema. E isto não deu resultado, porque eles passaram as ruas, saíram das escolas na medida em que o conflito não se estabeleceu. Esse é o fato que ocorreu. Em relação apenas para não deixar escapar a questão de práticas preventivas, é verdade que a democracia no Brasil é recente. Isso precisa ser dito aqui. A Constituição de 88, antes disso os registros de história democrática no Brasil são praticamente inexistentes, estamos sendo no período de 46 a 64, então é um país que aprende a lidar com a democracia. E a polícia tem aprendido com isso também. Mas eu lembro só um exemplo recente da imprensa internacional, nós tivemos duas manifestações recentes com milhares de pessoas, uma a favor do impeachment do atual presidente e outra contrária. E a polícia fez o quê? Ela precisava tirar os manifestantes de um lado para segurar o direito dos outros. Usou jato d'água para fazer isso. Foi uma forma eficaz, possibilitou a manifestação contrária sem nenhum tipo de lesão às pessoas. Mas é apenas um exemplo. Muchas gracias. Reiteramos nuestro agradecimiento a las delegaciones de los peticionarios y del Estado y particularmente nuestra ilusión, nuestra alegría por la presencia de los jóvenes estudiantes, porque creo que esto muestra que nuestro sistema avanza, se extiende, da más acceso y confesar también que no saben el terrible castigo que es para alguien que ha dedicado su vida a la enseñanza tener que haber que cortado el tiempo y controlar el tiempo. Son castigos de Dios que por algo lo mereceré, pero disculpas por ello.
termina esta audiencia y en 5 minutos empezamos la siguiente.